Tudo bem, filho? Aí volta com ele. Isso, vai virando ele. Agora é o caçamba. Agora é a vez do caçamba. Uma vez de cada? Lindo esse, né? Esse é o caçamba, filho? É vermelho e azul. E rede azul. E a caçamba rede. É mesmo? Que legal. Vermelho aqui embaixo. É? Tira a mão pra mim, ver. Ai, que bonitinho. Pode? Pode, amor. Bem, filho. Sim. E agora, onde você vai estacionar ele? Onde você vai estacionar ele? Sim, bem aqui. Muito bem! Olha só! Que garoto inteligente! Ai, eu adorei! Um beijo, filho! Aí! Joia! No meu canal. O que você montou aí? Uma torre. Uma torre? Sim. Ela é grande ou pequena? Pequena, não. É grande. Muito grande? Que cor que ela é, essa torre? É azul. Azul? E qual mais? Vermelha. Ah, então tá bom. Ficou muito linda a sua torre, viu? Sim. Tô orgulhosa de você. Beijo. Essa torre é pequenininha, mas não tem problema, é um prédio, olha, que o Bernardo construiu. Meu pequeno construtor, meu pequeno engenheiro, pessoal. Ele disse que aqui são os prédios. São prédios. É? Da meio da rua. É, do meio da rua? E aqui é a torre. Entendi, então tá bom. Joia. Ai, e o que é, boca? O que que você tá construindo hoje aí? Aqui. Explica pra mamãe, o que que é? É uma torre bem fininha. Ah, é uma torre bem fininha? Tá, e o que mais? Essa torre pequena. É pequena, tá. Essa torre é fininha. Essa é uma parede.
Ah, é uma parede, entendi. E que cor que é essa parede aí? É cinza. Ah, tá, muito bem. E esses aqui, que cor que são? É azul de... E que mais? Vermelha. Tá, e essas do lado aqui, que cor que é? Laranja. E a de baixo? Roxo. Não, essa aqui, ó. Amarelo. Tá, e os outros são, que cor? Roxo. E qual mais? Aqui. Que cor? É roxo, tá certo? E outra cor? Que cor que é? Que cor que é? A outra cor que tá aqui junto com o roxo. Essa daqui. Que cor que é essa aqui? É verde. Verde, muito bem. E esse aqui, vermelho? Não é vermelho, é roxo. Esse daqui é vermelho. Ah, então tá bom então. Joia. Que lindo! Que é isso daí? É uma lixeirinha. Ah, uma lixeirinha. Muito bem. Limpeza urbana. Você gosta desse caminhão? Deixa eu ver de cá. Mamãe tá cansada. Você fica toda hora pedindo pra mim te filmar. E eu preciso tomar meu banho também, sabia? Então. Tá bom? Você tá suada. Tô suada de tanto ficar te filmando, sabia? Sim. Tá bom assim já? Sim. Então tá bom. Te amo. Uhum. Você não me ama, não? Sim. Ah, bom. Eu sei que você não me amava mais. Nós vamos comprar uma tinta pra pintar a parede da sala. Nunca. Que cor que nós vamos escolher? Verde é pra mim. Verde é pra mim. E qual outra cor mais? Amarela pra mamãe. É, eu amo amarelo na parede. O que você acha? Você acha que vai ficar bonito? Não, é verde pra... Fica na parede linda. É, que cor você quer comprar pra pintar a parede lá que você rabiscou tudinho lá, ó? Verde. Verde? Sim, verde sim. As pessoas então, enquanto você não tem seu animal de estimação preferido, você montou essa daqui? Essa daqui é a cobra. Ah, de plástico, tá certo. Agora vem cá, me fala uma coisa. Qual que é seus animais preferidos de estimação? Qual que você gosta mais? Fala pra mim. Cobra e rato. A cobra? A cobra e bolinha. E os gatos, você fala? Sim. Então fala porque, pessoal, meus animais de estimação preferido. Eu consigo. Consegue, fala meus animais. Meu animais que estão ali. Que eu gosto muito. Que eu gosto muito. Qual que são? Gato. E qual outro? Outro gato. E qual outro? A pandola. Tá, mas qual é o outro animal que você quer muito? Você até pediu pra mamãe comprar ontem. Eu pensei. Que vai chegar hoje? Cobrinha. É, a cobrinha é seu animal de estimação? A cobrinha de borracha. É, filho? Tá bom, meu amor, porque é de verdade... Pica, muito bem. Você tá passando pra... Bernardo, você tá passando pra quê esse creme no pé e no rosto? Eu passei até no rosto. Passou? Sim, tá um pouco aqui. Pra quê que você tá passando? Tá enchendo, mamãe, tá enchendo. É, mas você tá passando pra quê no rosto e no pé? É aqui no rosto que eu coloquei mais. É o creme do Boticário? Enchendo, mamãe.
tô perguntando pra você. Por que que você tá passando esse creme? Pra ficar... lindo. Pra ficar lindo? E o que mais? Pra ficar cheirado aqui. Pra ficar cheirado. Sim, Bernardo. Eu tô gravando você aí pra sua galera ver você aí. Todos se emperequetando. Passando creme. Passando creme. Pra quê? Aqui no rosto e queixo. Pra que você tá passando creme no rosto, Bernardo? Tô me enchendo massa. É, mas por que você tá passando creme? Pra ficar o quê? Lindo. Pra ficar lindo? E o que mais? Cheirado. Pra ficar cheirado? É cheiroso, filho. Hoje a mamãe ganhou massagem nas pernas. Nos pés. Tava... nos pés. Olha o que o Bernardo fez com meus cremes. Eu com um monte de creme vencido... Aí, Bernardo, pedi pro papai passar no meu pé. O que que o Bernardo fez? Espia. Olha isso. Você vai passar em você também? Sim. Meu Jesus. Não, filho, não passa no seu rosto não, tá vencido. Só no pé da mamãe que tá doendo. Não. É uma pena, mamãe. Quem aí é mamãe tem essa sintonia com seu filhotinho? Bernardo tá tão esperto. Todo mundo enchendo a mamãe de carinho. Olha que lindo. Muito bom. Isso é uma rota.